valendo. De volta com o Esporte Revista direto de Canoas, com Gustavo Endres e os Juvenais. Como é que é? Esses aqui são os Juvenais? É, são os Juvenais. Chega aí, galera. Esses dois aí, eu vou apresentar para vocês, esse é o Paulotti, segundo líder da equipe. Prazer. Pedro Henrique, ponteiro. Bem? Bem. E faltou o Nicolas, né, que não está no momento aqui, que é o terceiro Juvenal. E são eles aí os responsáveis pela manutenção, né, das coisas, deixar tudo em ordem, bonitinho. Porque senão rola um trotezinho, né, alguma coisinha. Né, mas eles estão aprendendo. Ainda são meio devagar, meio lento, mas eu vou ensinando direitinho mesmo, tô cuidando dele. E essa corneta aí dele? É normal, né? Normal, desde o primeiro dia que chegou até o último vai ser assim, já tá acostumado já. Chegou ontem e já tá mandando aqui? Ah, faz parte, né? Primeiro ano da nossa experiência aqui. Mas acho que a gente tem que manter a linha, né? Como eles falam, tem que manter a linha, senão rola os trotezinhos, como eles falam. Tem que botar pra treinar, bota pra treinar aí, Gustavo. Pra treinar, vambora, pra treinar. Com essa idade aí, vocês têm que treinar até amanhã. Ô Gustavo, vamos falar um pouquinho do gauchão de vôlei aí. Hoje vai ter jogo contra o Caxias, como é que vai ser? Isso, hoje à tarde, né, às 18 horas, tem um jogo contra o Caxias, um jogo bem difícil, né, porque é uma equipe que a gente não conhece, mas temos que fazer o nosso melhor. Primeiro pensar na nossa equipe e aí durante o jogo a gente vai pensando no adversário. Você que já participou de Olimpíada, Mundial, Superliga, como é que é participar do gauchão agora? E isso, é uma honra, né, nunca fui campeão gaúcho. Só disputei o estadual quando eu era infanto, isso há 20 anos atrás, então para mim está sendo uma honra maravilhosa, né? No melhor lugar do mundo, poder disputar o melhor estadual do mundo, o estadual mais difícil do mundo, né? No melhor lugar do mundo. Essa barista mim, total. Total, essa para mim vai ser a medalha mais importante aí da carreira, então vou fazer o meu melhor aí junto com a equipe para conquistar. Como é que é levar esse jeitão gaúcho, o ba, o tchê, esse sotaque? A origem de Passo Fundo, que é um pouquinho mais grossinha, assim, né? Aquela coisa... Grossinha? Como é que é levar essa cultura gaúcha para diversos países? É. Olha, no começo foi difícil, quando eu saí de Passo Fundo, né? Porque eu era grosso mesmo, eu era Passo Fundense, mas aquele, assim, grosso. E aí eu tive vários problemas, né? No primeiro ano em São Paulo, porque eram vários atletas de várias estados, então realmente era difícil a convivência, eu era muito grosso, andava conversa, xingava, brigava, não tinha muita conversa, né, mas aí aos poucos eu fui sabendo lidar com isso, acabei até perdendo um pouco o sotaque aí de Passo Fundo, o sotaque gaúcho, e agora como falou o Paulão, né, vamos reatar isso. Ah, o bato não pode perder, né? O bar não, tá lá. Deus, né? Não, Deus, Gustavo, muito obrigada. Muito obrigado. Valeu você. Por nos receber aqui. E a gente tá te esperando lá também no estúdio do Esporte Revista. E claro, a gente tem que marcar aquele churrasco que tu prometeu agora. Ah, antes de mais nada, né? Com certeza o churrasco. Foi um prazer estar aqui com você. Né, a todos, um grande abraço, Esporte Revista. E compareça ao jogo, né? Estamos aí disputando o gauchão. Muito obrigado. Valeu, galera. Até.